dízimo traz os livros da codificação que todos devemos, por obrigação e dever, ler, porque ele é a base da doutrina espírita e sem ele nós não temos uma bússola segura, né, do espiritismo, da ciência espírita. Podemos ler e temos que ler tudo que fala e o que também não fala a respeito do espiritismo, porque são essas informações que a gente vai comparar, né? E vamos identificar ali o joio do trigo, né? Vamos saber o melhor dividir o joio do trigo. E um desses livros ao qual a gente pode dizer que ele é um alicerce tão seguro quanto os livros da codificação são os livros de Léon Denis. Porque Léon Denis, ele foi o, vamos dizer assim, o segundo Kardec, né? Porque depois do desencarne de Kardec, ele foi quem continuou propagando a doutrina espírita. E ele tem, além de uma linguagem tão elucidativa tanto quanto a de Kardec. E todo o seu pensamento é baseado no alicerce do livro da codificação. E entre vários livros que ele tem, um deles é esse, O Problema do Ser Destinador. É um livro que está na linguagem filosófica da doutrina, porque aqui ele fala dos diversos problemas do ser, né? E claro, não podemos compreender os nossos problemas sem aceitar a imortalidade da alma e as suas vidas sucessivas. Fugindo desse princípio, nós ficaremos eminentemente no estado de ilusão. A matéria não responde pelo espírito, a matéria é simplesmente veículo de condução que nós conduzimos. Ela nos foi dada para o nosso desenvolvimento moral, intelecto e espiritual. Vamos ver o que é que esse grande mestre Léon Denis, que tem uma admiração muito grande. As vidas sucessivas, a reencarnação e suas leis. A alma, depois de residir temporariamente no espaço, renasce na condição humana, trazendo consigo a herança, boa ou má, do seu passado. Renasce criancinha, reaparece na cena terrestre para representar um novo ato do drama da sua vida. Pagar as dívidas que contraiu, conquistar novas capacidades que lhe hão de facilitar a ascensão, acelerar a marcha para a frente. A lei dos renascimentos explica e completa o princípio da imortalidade. A evolução do ser indica um plano e um fim. Esse fim, que é a perfeição, não pode realizar-se em uma existência só, por mais longa que seja. Devemos vir na pluralidade das vidas da alma, a condição necessária de sua educação
e de seus progressos. É à custa dos próprios esforços, de suas lutas, de seus sofrimentos, que ela redime o seu estado de ignorância e de inferioridade e se eleva de degraus em degraus. Na terra, primeiramente, e depois através das inúmeras instâncias do céu estrelado. A reencarnação, afirmada por vozes do além-túmulo, é a única forma racional por que se pode admitir a reparação das faltas cometidas e a evolução gradual dos seres. Sem ela, não se vê sanção moral satisfatória e completa. Não há possibilidade de conceber a existência de um ser que governe o universo com justiça. Se admitirmos que o homem vive atualmente pela primeira e última vez neste mundo, que uma única existência terrestre é o guião de cada um de nós, a incoerência e a parcialidade, forçoso seria reconhecer, presidem a repartição dos bens e dos males, das aptidões e das faculdades, das qualidades nativas e dos vícios originais. Porque para uns a fortuna, a felicidade constante e para outros a miséria, a desgraça inevitável. Para estes, a força, a saúde, a beleza. Para aqueles, a fraqueza, a doença, a fealdade. Porque a inteligência, o gênio aqui e acolá a imbecilidade. Como se encontra tantas qualidades morais admiráveis a par de tantos vícios e defeitos? Porque há raças tão diversas, umas inferiores a tal ponto que parece confinar com a animalidade e outras favorecidas com todos os dons que lhes asseguram a supremacia e as enfermidades inatas. A cegueira, a idiotia, a deformidade, todos os infortúnios que enchem os hospitais, os albergues noturnos, as casas de correção, a hereditariedade não explica tudo. Na maior parte dos casos, estas aflições não podem ser consideradas como o resultado de causas atuais. Sucede o mesmo com os favores da sorte. Muitíssimas vezes os justos parecem esmagados pelo peso da prova, ao passo que os egoístas e os maus prosperam. Porque também as crianças mortas antes de nascer e as que são condenadas a sofrer desde o início. Certas existências acabam em poucos anos, em poucos dias. Outras duram quase um século. De onde vêm também os jovens prodígios, músicos, pintores, poetas, todos aqueles que desde a meninice mostraram disposição extraordinária para as artes ou para as ciências, ao passo que tantos outros ficam na mediocridade. Toda a vida, apesar de um labor insano. Igualmente, de onde vêm os instintos precoces, os sentimentos inatos de dignidade ou de baixeza, contrastando às vezes tão estranhamente com o meio em que se manifestam. Se a vida individual começa somente com o nascimento terrestre, se antes dele nada existe para cada um de nós, debalde se procurarão explicar essas diversidades urgentes.
estas tremendas anomalias e ainda menos ponderamos conciliar com a existência de um poder sábio, previdente, equitativo, todas as religiões, todos os sistemas filosóficos contemporâneos vieram esbarrar com estes problemas. Nenhum o pôde resolver, considerando, sob seu ponto de vista, que é a unidade da existência para cada ser humano. O destino continua incompreensível, em sombra, e sobra-se o plano do universo. A evolução para torna-se inexplicável o sofrimento, o homem levando a crescer na ação de forças cegas e fatais, na ausência de toda justiça distributiva, resvalia insensivelmente para o ateísmo e o pessimismo. Ao contrário, tudo se explica, se torna claro com a doutrina das vidas sucessivas. A lei de justiça revela-se nas menores particularidades da existência. A desigualdade que nos chocam resultam das diferentes situações ocupadas pelas almas nos seus graus infinitos de evolução. O destino do ser não é mais do que o desenvolvimento, através das idades, de longa série de causas e efeitos gerados por seus atos. Nada se perde. O efeito do bem e do mal acumula-se e germina em nós até o momento favorável de desabrochar. Às vezes explodem-se com rapidez, outras dependem do longo lapso de tempo, transmitirem-se e repercutem de uma para outra existência, segundo a sua manutenção ativada ou retardada pelas ausências ambientes, pelas influências ambientes. Mas desse efeito pode desaparecer, mas nem desses efeitos pode desaparecer por si mesmo. Só a reparação tem esse poder. Eu não vou mais adiante porque a lição é grande. É um livro para nós lermos com calma, com muita atenção. E aqui o que nós queremos conversar um pouco é a respeito das vidas sucessivas e da reencarnação, onde a gente só pode compreender certas situações ou muitas situações mediante o estudo da doutrina espírita. É que está uma questão muito, complicada. Porque, se tratando das nossas vidas, nós adquirimos problemas que nós vamos ter que resolver, que é hoje, que é amanhã, porque, como aqui Leon Denis disse, e Kardec já diz no Livro dos Espíritos, não há um só ato ao qual nós não venhamos a responder. Porque se hoje nós olhamos muitas pessoas que se dizem ser felizes, estar bem, criando muitos problemas para ela, é uma questão de tempo para que venhamos a responder pelos nossos atos. Há quem diga a sociedade que nós vivemos. Não podemos ser taxativos na nossa situação da forma que nós visualizamos os problemas de uma forma de que tudo tem que ser da forma que nós visualizamos. Beleza? Primeiro, que as situações ao qual nós passamos, elas têm uma diretriz chamada você vai responder.
ato que você cometeu. Bernardo chamava de... Não esqueci o nome agora. Você adquiriu aquele problema. E não é pelo fato de você estar lutando ou tentando. Eu não diria lutando, porque lutar, todos nós lutamos, não tem isso? Mas buscando, pelo menos, tentar, né? Adquirir uma situação melhor. Mas e por que, mesmo tentando, você não consegue? É porque ali tem uma lei que está regendo aquela situação. Aquela pessoa não está passando aquela... por aquele problema, meramente porque ela está passando. Ali existe uma lei regendo para que ela responda daquela forma. E nós temos que ter muito cuidado quando a gente fala, ah, porque tem que fazer, ah, porque poderia fazer, ah, porque tem que ser assim. As coisas não são como a gente acha que é. Porque se assim fosse, era muito fácil nós livrarmos dos nossos problemas. E não é assim. Muitas das vezes, a criatura tem consciência do que ela está passando, mas ela não tem condição, onde ela, o problema que ela está passando, não dá condição a ela dela sair daquele problema. Ela tem que ficar ali, porque é dali que ela vai sair melhor. É aí que está a questão da reencarnação dos espíritos. Quando muitos doutores da moral, nenhuma, né? Ah, porque está parindo demais. Ah, porque gente pobre não tem condição. Será? Será que ele é tão dono da verdade, ele é mais dono da verdade do que Deus? Ah, porque a pobreza existe, porque tem o índice de mulheres sem pares, sem paz, sem estrutura. É, será que é só isso? A pobreza não existe porque a mulher pobre pare. A pobreza existe porque, primeiro, existe uma diferença de conquista de cada um de nós. Leia o livro dos Espíritos. Há uma diferença entre nós em relação à questão de conquista, intelecto moral, intelecto e moral. Então não podemos ser todos ricos. A pobreza não existe também porque existe os pobres. A pobreza e a miséria existem porque nós somos miseráveis, somos egoístas. Né? Estamos sempre nos preocupando com o eu. E aí é que está a questão. Diante do homem insano, ele só pode criar problemas para outro, assim também para ele. É uma questão interessante também falarmos do seguinte. É sempre bom a gente se preocupar assim. Eu estou fazendo para ser menos ruim. Para mim, deixar de ser menos ruim. Porque tudo que a gente faz, a único vai repercutir unicamente em nós. É por isso que podemos estar no palácio, mas o inferno está dentro de nós. Porque o pior inferno é a nossa. E outra coisa também que os espíritos que trabalham nessa casa sempre falam. É necessário a gente saber o seguinte. Os trabalhadores do bem, eles não estão preocupados com as paredes nem com as palavras. Eles estão preocupados com o ser. Quando eu me preocupo, que é a doutrina espírita, desvalorizando o outro, eu não estou preocupado com a doutrina espírita, estou preocupado comigo. Porque se o espiritismo
melhor. Mediante, ou melhor, o homem só vai conseguir ser melhor mediante o trabalho que ele faz no meio. O isolamento ou as palavras é que vai nos evoluindo. É o contato com o outro, é o ensinamento com o outro, é a preocupação com... Vejamos todos esses homens e mulheres. Foram personagens que dedicaram sua vida ao outro. Então o outro é a doutrina, o outro é o espírito. É necessário também a gente se preocupar em raciocinar. Não adianta a gente falar muito ou ler muito se a gente não raciocina para a vida com os pés no chão. Temos que viver com os pés no chão. E os pés no chão está vinculado à questão espiritual. Porque não vale a pena você ser espírita se você não fala de espírito. Que propósito, que espiritismo é esse? Pessoas que têm medo de falar a respeito do espiritismo, dos espíritos. Bom, já que você não gosta de falar dos espíritos, vira as costas para os espíritos, vira a boca para os espíritos, então viva a sua vida de ilusão, né? É a mesma coisa de você estar dentro da ciência do espírito, do centro, só para se curar. Você vai curar todo o corpo, mas a dor da alma, que é adquirida pelo seu comportamento, pela sua forma de pensar, vai continuar. Então, curou o corpo, mas não curou o espírito, continua doente. Porque a cura nossa está em admitir que somos imortais. Porque parece ser até cansativo, né? Essa a colocação que fazemos. Mas você faça uma ideia de uma pessoa que frequenta um centro durante 30 anos e os livros da codificação estão aí e ela mal sabe como se conduzir no mundo dos espíritos. 30 anos, 40 anos dentro do centro espírita. Ela não vai, não sabe nem por onde é que vai, como os espíritos trabalham, se ela não procura compreender, se ela não procura se preocupar. Ela simplesmente vem ao centro, ouve a doutrinária, recebe o passe, vai embora. Quando tem os trabalhos sociais, participa, mas não é o suficiente. Porque o suficiente está em nós. E quando nós não fazemos a nossa parte, é o que os Espíritos dizem: as paredes um dia vão se acabar, né? Nós somos o nosso templo, nós somos. Quando nós trazemos para esse templo que somos nós a nossa realidade espiritual, as paredes podem voltar. Eu costumo dizer que aqui nós fazemos trabalhos fora daqui da instituição, porque nós temos a nossa sede, temos uma outra sede no interior, e já houve situações dos espíritos, né, haver uma necessidade dos espíritos fazerem desobsessão. E aí? Mas para médios que carregam os preconceitos e até os ranços da religião, ah, não pode, isso eu vou ficar desequilibrado. Desequilibrado você já está. Desequilibrado você já é. Porque os espíritos, para se manifestar, precisam estar tomando médio, nem... Não, coisa nenhuma.
Por quê? Porque eles têm capacidade para isso. Criar a descrença. Mas eles acham respaldo. Eles têm que achar respaldo. Em tudo começa pelo encarnado. É por isso que o trabalho espiritual, ele só tem um êxito seguro quando o encarnado está esclarecido. Porque não é os espíritos, muitas das vezes eles vêm, mas eles têm que achar um ambiente propício à receptibilidade deles, seja para o bem, seja para o mal. Né? Vamos encontrar essa lição onde? No livro dos médiuns. É lá que está essa informação da questão das reuniões. Então, os livros da codificação é a diretriz. E outra questão, minha gente. A questão da crença na imortalidade da alma é uma questão de bom senso. Porque eu sou espírita, porque eu tenho uma convicção do que é o espiritismo. Eu não estou aqui indo para lugar nenhum por causa de ninguém. Eu estou indo por causa da minha consciência. O que eu faço é pela minha... Eu sei o porquê eu estou fazendo. Então, isso me dá certeza de que eu estou me despertando para a minha vida espiritual. Porque eu estou consciente de que eu, Luciana, individualidade, sei o porquê eu vou para a nossa instituição no interior, eu sei porque eu venho para aqui, eu sei porque eu faço palestra, eu sei porque eu dou comunicação. Não é por causa de ninguém, é porque eu adquiri a consciência de um ser que trabalha de forma espiritual. Então, essa consciência partiu de eu estar com alguém? Não, partiu de mim. Eu me alio ao outro porque ele está sintonizado na mesma faixa que eu. Quando não há a dispersão, nós não conseguimos nos unir, não há a reciprocidade de sentimento nem de ideias. É por isso que muitos saem, porque ele acha que ele está aqui por causa do presidente, ele acha que ele está no centro espírita por causa dos espíritos, quando é a família, é por causa da família. E aí ele vai se perder, porque vai chegar uma hora que as suas concepções vão se enfraquecer, porque ele não tem base, ele não tem o que se prender na questão espiritual, ele vai ficar desnorteado. É aí que vem agora a questão da convicção, né? Da convicção de cada um. Os nossos pensamentos aliados um com o outro, como irmãos, eles nos fortalecem. Nós nos sentimos fortalecidos, mas a certeza de que os espíritos estão ao nosso lado mais ainda, porque são eles é que nos sustentam. São eles é que nos amparam e nos fortalecem. Porque eles estão invisíveis. Né? Eles veem muito mais do que nós. Estamos limitadíssimos. E quanto mais nós nos unimos em ideias, mais eles se aproximam de nós. Mais eles nos ajudam, nos fortalecem, nos animam. Né?
para continuarmos. E, mesmo em nossas desavenças, eles procuram um meio de mostrar a melhor atitude a tomarmos para continuar unidos, porque a desunião, ela é um fator muito degradante na instituição. Até porque ela leva primeiro ao aspecto obsessivo, né? Porque começamos a dar campo aos espíritos que estão mais interessados em ver essa realização. Quando nós dizemos assim, é necessário pensarmos semelhante ao outro. Isso não quer dizer que aqui ninguém vai perder sua individualidade, né? Ah, eu tenho que ser igual, pensar igual a fulano, não. Nós não temos que pensar igual a fulano. Mas nós temos que ter a base para nos unirmos. Caso contrário, a gente vai cair. Porque falta essa base sólida que o Espiritismo dá. É por isso que as nossas conversações, elas têm que ter uma base do livro da codificação. Porque tem pessoas que elas te ojeriza a falar dos princípios que Kardec colocou. Elas não gostam. Elas querem fazer prevalecer a sua ideia e deixar Kardec pro lado. Ela aguenta. Porque, ao longo do tempo, as ideias que ela propaga para ser vista vai se perder. E ela vai acabar se perturbando. Porque ela, o que ela está fazendo prevalecer é a sua individualidade. Não é os princípios que os espíritos deram. Ela quer abandonar ali para ficar com eu acho. Entendeu? E aí acaba ela se perdendo nas suas próprias convicções. Primeiro que os espíritos ali não estão mais. Porque os espíritos não estão aqui para enfeitar a empada de ninguém. Né? Nem paralisar o ego de ninguém. Os espíritos estão aqui para fazer um trabalho uníssono. Para todos. Eles não estão aqui para agradar ninguém. E não estão preocupados com aqueles que não estão buscando se esclarecer. Porque uma hora ou outra ele vai se deparar com a verdade. Né? Os espíritos não se preocupam, minha gente, em estar incutindo em ninguém que faça, que faça, que faça. Ele simplesmente orienta. Se você ouve, ótimo. Se não, paciência. Os espíritos esclarecidos, porque não existe espírito de luz, essa colocação quem deu foi os espíritos religiosos, os espíritas religiosos, os espíritos de luz, mas sim espíritos esclarecidos, que ele já tem consciência da imortalidade na sua base sólida, como Kardec colocou. Então eles não se preocupam com quem não está querendo nada saber sobre si. Eles não estão preocupados com isso. Eles estão preocupados com aqueles que estão buscando se esforçar para possibilitá-los de fazer um trabalho de esclarecimento, né? E de despertar aqueles que o buscam. Então, infelizmente, ainda a doutrina espírita aqui nesse terreno rochoso ainda vai demorar um pouco mais para germinar. Já deu um grande passo, mas ainda está as rochas, ainda o sufoca. Porque primeiro, o Espiritismo veio para uma nação onde o misticismo campeia.
a lei divina atuando para com aqueles que ainda merecem estar em uma sociedade.